Bem-vindos à primeira aula de criatividade! Vamos começar nossa jornada com um debate. Debater, do latim debatius, que significa brincadeira. Eu não faço ideia de onde vem essa palavra. Na verdade, debate vem do francês débat, que significa... Normal, galera. Aluno novo. Não sei muito. Só sei que chama Matias, tá um ano na nossa frente, tem 3 cachorros e é de Sagitário. A mãe dele adora golfe. Mas não sei muito, não. Sempre tem um que chega atrasado. Quero só ver qual vai ser a desculpinha. Eu perdi a hora. Eu não sou de inventar desculpa. Sou de pedir desculpa. Desculpa. Adorei as desculpas. Se continuar assim, vai acabar virando meu aluno preferido, hein? Vou sentar aqui, tá? Tá. Você precisa colocar o seu livro ali na... Essa é a capa da... Anitta Garibaldi, a revolucionária brasileira. Ela é minha inspiração. E vamos ao tema do debate. O tema é: é melhor tomar banho à noite ou de manhã? De manhã? Eu prefiro ir pra cama limpinha. Eu prefiro começar o dia cheiroso. Já temos nossos capitães. Quem será que vai terminar o dia vitorioso? Vitoriosa! Eu nunca perdi um debate. Eu nunca perdi a hora. Então, Carol deste lado, Matias desse. Eu vou ganhar esse debate de lavada. Entendeu? Banho, lavada. Entendi o trocadilho, entendi, adorei. Alguma resposta, Carol? Um segundinho só. Água, sujeira, limpeza. Fica tranquila que eu vou jogar limpo. Entendeu? Jogar limpo. Matias, tá demais, hein? E aí, Carol? Shampoo, sabonete, enxaguante. Vamos pro objetivo. Atrair gente pro seu lado. Quem tiver a favor de banho noturno, vai pro lado da Carol. Diurno, do Matias. Quem ganhar, leva essa estrela. Argumentos prontos? Eu começo. Quando a gente dorme, o suor faz as bactérias se proliferarem. Por isso, o banho de manhã. Que começo! Gostei do proliferarem. Não curtiu, Tyron? Não me pegou. Robôs não suam. Vocês acharam isso bom? A gente sua o dia todo, então quer dizer que a gente vai tomar banho toda hora? Banho à noite é bom porque relaxa. Quem não precisa relaxar depois de um dia de aula? Pra que banho? Só dar uma espanada, jogar um antiferrugem e pronto. Banho à noite relaxa, a Carol tem razão. Mas o banho de dia acorda! Quem aqui não tem sono na aula? Come on.